Embaixo pegou, é? Bicho louco não. Não? Não. Que você quer aí? Eu tô gravando, fale alguma coisa então. Fale alguma coisa. Bem bom pra artista. Vai, fale alguma coisa, Sandra. Sobe, né? Tem que tirar foto, mano. Daí já não, mas eu tirei bastante foto ali. Tirei bastante foto. Joga lá no Twitter do Beto Rich e me manda uma ajuda pra mim. Então, todo mundo, hoje é dia. Dia 1º de agosto. 1º de agosto de 2011, ó. A enchente, ó. Novamente pegou nossa casa. Caramba! É! É, pra quê? Pra olhar lá de cima, enchente, Liane? Pra dar uma voltinha tem que pagar 40. Tá gravando. Não, só tô gravando o pessoal, hein? Pacaná, você ficou com muito medo lá, Pacaná? Não, não fiquei. Não? Mas a tua casa como que tá? Tá, tá muito ruim. É? Mas não perdeu nada, conseguiu tirar tudo a tempo? Aham. Tá bom então. Beleza. Vamos lá, ruim. Oi, Carlos. Na secretaria tá tudo bem. Eu fui dar uma olhadinha ali, por enquanto não pegou ainda. Tá bom? Na minha irmã, na minha mãe, já pegou tudo. Troquei? É? Meu Deus. É, tem que ajudar como pode, né? Meu Deus. Mas no mais tô tranquilo aí com vocês. Tô... Melhor porque eu jogo joguinho no sal. Eu tô com o pés lá do Maurício. Do Maurício, do Richard. Ah. Ele passou dois pés pra mim, um originalzinho, pé. Eu conversei com ele na ponta. Tá, pode deixar que eu ligo, tá bom? Tá, tchau, de nada. Amém. Agora que eu fui na ponta, eu não tava nem na área ali. Tá bom, liga sim, tá? Tchau, tchau. Tá pegando. Anderson, perdeu muita coisa lá? Ah, de entrevista. Vamos? Não perdi porque a mãe tirou tudo. É? Não perdeu, não tem nada. Mas você sentiu algum medo? Medo, alguma coisa? O quê? Não? Ativo tá pra mãe, não sou famoso. Não, mas pra deixar você famoso. Não, não quero.